E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. De volta ao The Sims 4, galera, estou aqui em Oasis Springs. E como vocês viram aí no vídeo, no primeiro vídeo do dia, né? Tivemos várias modificações aqui no The Sims 4. Vocês estão vendo que o layout do mundo está totalmente diferente. Mas quem não viu o primeiro vídeo, passa lá na página inicial do canal. Você vai ver lá os últimos vídeos enviados. Dá uma olhadinha lá nas novidades que tivemos aí. Novo layout, tivemos alguns itens a mais de festa de final de ano. Então, vale a pena dar uma olhadinha lá e ficar por dentro do que aconteceu, ok, galera? Então, o vídeo de hoje, galera, é pra gente voltar com a nossa série da Catarina Alves aqui. Nosso desafio da Viúva Negra, né? Temos que voltar. Eu não posso deixar acabar assim, do nada, né? Todo mundo tá me pedindo, volta com a Viúva Negra, volta com a Viúva Negra. Vamos voltar, galera, vamos voltar. Estamos voltando hoje e eu espero contar aí com o apoio de vocês aí pra gente continuar mesmo essa série. Então já vai deixando o seu like maroto e no final do vídeo faça comentários a respeito do vídeo, o que, que vocês acharam e tal, façam sugestões. Os comentários são feitos pra gente conversar, né, trocar ideia a respeito daquele vídeo em questão, certo? Então agora é esperar aqui carregar o mundo. Ok, galera, chegamos aqui na casa, na casinha, né, da Catarina Alves. Tá aqui com o filhinho dela, o Fábio Alves. Tá peladinho, fi. Tu tava tomando banho de piscina. Saudade de você, garoto. Você tá tão bonitinho. Legal, galera. Vamos atualizar as coisas aqui. Vocês... Faz tempo que a gente não joga aqui, né? Mas, em off, eu estava jogando. Continuei jogando um pouquinho, porque eu gosto bastante dessa família. Olha só quem tá aqui. Quem tá aqui? Anselmo Trindade! Anselmo Trindade! Ele tem um amor grande aí pela Catarina, hein? Caramba! Mas então, bora atualizar as coisas aqui. Ó. Catarina Alves está pedindo Anselmo Trindade em casamento. Isso aconteceu ontem, eu estava jogando. E a Catarina pediu finalmente o Anselmo Trindade. Porque vocês lembram, deixa eu pausar aqui. No vídeo anterior, no último vídeo que a gente teve dessa série, ela estava à procura de uma nova vítima para ela, né? E calhou de ser o tal do Anselmo Trindade aqui, né? Ela investiu bastante, ele ficou bem apaixonado por ela, então agora ele é a próxima vítima aí, quem vai morrer aí. Olha, desde a primeira, da segunda morte, que ainda tá assim com esse queimado aqui, ó. Ainda é uma boa opção aí para matar os maridos dela, né? Morrer queimado, mas é... Principalmente se o cara não tiver habilidade culinária nenhuma. E eu não sei se ele tem habilidade culinária ou não. Então, vamos ver como é que será, como é que será a morte do Anselmo, tadinho, né? O pessoal fica, ai, puxa vida, você é tão mádrica. Não, mas não é questão disso, gente. É que tem um achievement mesmo, tem uma conquista no jogo. Que é ficar viúva 5 vezes, cara. Então... Como é que eu vou fazer? Vou ficar jogando pra sempre, ela vai tendo os maridos e aí vai morrendo naturalmente, e aí tá, né? Então eu criei a série onde ela seria uma viúva negra, porque a viúva negra, ela assassina os maridos, e aí ela vai casando e matando, casando e matando, e assim a gente vai conseguir a conquista, tá bom? Mas não fiquem pensando assim, que eu sou má não, tá bom, galera? Relaxem, relaxem. Bora jogar, então. Outra coisa que aconteceu aqui é que eu coloquei a Catarina numa carreira, tá? Ela está na carreira, assim, de cientista. Isso é muito bacana, porque a gente pode acompanhar ela no trabalho. Isso é bem legal. Que isso aqui? Há novas mensagens no topo do mural. Isso é novo também. Tá avisando que tem novas mensagens. Aqui foi o que a gente viu agora há pouco. Ela atingiu o nível 2 em habilidade gourmet. Muito bom. Bacana, parabéns. Bora continuar aqui. O que a gente vai fazer, gente? Eu não vou fazer mais festa de casamento, não. Vou casar ela de uma vez, tá? Talvez eu, sei lá, chame uma galera aqui, faça uma festa aqui. Mas aí eu... É, uma boa ideia fazer uma festa. Aproveitar que hoje é domingo. Vamos ver se a gente faz uma festa aqui. Aí ela já casa na festa. Que tal? Primeiramente... Vamos mudar aqui a roupa dela pra festa, ok?
Vamos mudar aqui a roupa dela pra festa. O menino foi dormir. Oh, coitado dele. Tá dormindo. Mas tá muito cedo pra você ir dormir, garoto. Não dá nem pra fazer nada com ele, não? Ou travou? O jogo tava com umas travadas assim, às vezes, não sei. Não, não travou não. É que eu acho que não tem interação com ele dormindo. Mas enfim. Deixa ele dormir aí. Mano, ela tá com roupa de festa de final de... Que festa é essa? É de Halloween ainda, cara. Ah, que coisa. Não, não quero essa roupa. Deixa eu ver a formal dela. Deve ser vestido de noiva, né? Pera aí. Volta aqui. Seleciona ela. Bom, trocar de roupa. Ai, meu Deus. Vai formal. Vamos ver como é que é a formal dela. Eu acho que ainda tá aquele vestido marrom que ela se casou da última vez, eu acho. Deixa eu ver. Não, tá de vestido de noiva. É, tá bom. Se desse pra interagir com ele, né? Pra ele poder se trocar também. Mas vamos tentar aqui, ó. Vamos tentar fazer uma festa aqui. Pera aí. Planejar. Evento social. Vai, minha filha. Anda. Termina de comer logo. Ok, vamos planejar evento social. Festa em casa. Festa em casa. Anfitriã vai ser ela, né? Com certeza. Convidados. Os convidados. Vamos chamar Valdomiro Anésio. Fábio Alves, ele já tá aqui, pô. Já é convidado. Laura Caixão. Vladimir Caixão. Pessoas ilustres da cidade, né? Drica Gamer. Quem mais? Cadê o próprio noivo, cara? Ele tem que ser convidado. É que tá demorando pra carregar, galera. Tem que esperar. Porque a coisa tá tensa. A internet tá tensa na minha casa hoje. Deixa eu ver. Que é Anselmo Trindade, exatamente. Acho que é só. Angélica Teixeira. Vovô Venâncio. Beleza. Acho que é isso. Mixólogo. Ela nem tem bar aqui, meu. Ah, vamos chamar essa aqui mesmo. E quem vai fazer comida? A Liberty Lee. Ele é entretenedor. Pra que isso, gente? Não vai ter. Ela já foi designada mixóloga. É, não dá. Josefa Cunha tem uma rixa com ela. Não dá. Vai Henrique Batista mesmo. Apesar de que ela não tem nada pra fazer entretenimento aqui. Vamos ver se vai dar certo isso. Aqui mesmo. Tá, espero que o cara se troque. Se trocou, beleza. Mano, ela se trocou de novo, cara. Trocar de roupa, formal. Tá, beleza. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma olhadinha aqui se tem arco de casamento no inventário dela. Parece que eu tinha um arco de casamento. Acho que não, não tenho. Bom, mas eu vou comprar, já vou deixar no esquema já, então. Arco. Arco de casamento. Vou comprar, já vou deixar aqui guardado. Vou deixar aqui, deixa eu ver. O que mais que a gente precisa? Vamos precisar de um bar, né? Pro mixólogo, senão ele vai ficar aí. Bar. Deixa eu ver. Tem que ser um bem simplesinho. Não quero nada muito caro, não. É esse aqui? Vamos pegar esse branco, fica legal. Ai, onde vou pôr isso? Não tem nem espaço na casa dela, mano. Não tem espaço. Ih, não tem espaço aqui nessa casa, meu. Pera aí. Nossa, bem no meio da casa. Que isso? Vai ficar tenso isso aqui. Não. Tem que dar um jeito. Vamos virar aqui, ó. Ela não vai usar a ginástica mesmo, então fica o barzinho aqui, o mixólogo vai ficar ali. E
Vamos pegar um microfone aqui. Microfone. Aqui, microfone real, não sei o quê. Pra pessoa ficar entretendo. Vira. Beleza. Acho que é isso. Acho que é isso. Muito bem. Vai ser um casamento improvisado em casa mesmo, porque eu tô de saco cheio de ir pra igreja todo dia. Certo? Então, objetivo principal: anfitrião socializar-se com os convidados. Socializa aí, filha. Eu nem sei se vai dar certo isso, cara, porque eu não criei um casamento. Na verdade, eu criei uma festa. Ah, tem um raio congelante. Ó, quem casar-se imediatamente. Agradecer por vir. Quebrou geladeira, que legal. Nossa, apresentação encantadora. Que beleza. Quem é esse cara? Henrique. Laura Caixão. Ih, ela tem uma rixa com. Agradecer por vir. Quem é esse cara? Mano, o vovô Venom está com roupa de festa de Halloween ainda, gente. Eu preciso mudar isso. Vamos agradecer por vir. Ué, ela não é, não conhece a Liberty ainda? Que coisa, mano. Quem tá chegando? Convidada. Agradecer por vir. Muito bem. Olha. Vladimir Caixão, vai, você tá demorando demais esses teus agradecimentos aí. Paquerar, vamos paquerar. Mano, ela tá demorando muito com essas conversas. Vai, minha filha, corta isso. Eu vou direto ao assunto aqui, vamos ver se dá certo, hein? Casar-se com o Anselmo Trindade. Vamos casar. Ó, ela tá beijando ele ali, ó. Ó, ó, ó. Se casa, minha filha, vai lá. Corta o papo com a Laura. Que isso? Ela tá brigando? Pode brigar, não. Ela tá envergonhada. O que que será que aconteceu? Eita! Eles foram casar. Ó, o cara, a menina tá lá no bar. Ou eu. Valdomiro Anésio tá aqui. Será que ele vai aceitar? Ah, vai, né? Tem que sim, tem que aceitar, né? Muito bem. Catarina está trocando votos com o Anselmo. Mas já se mudando juntos. Clique em OK para ir para a divisão e mescla de famílias. Grupos para mudar quais sims irão morar em quais famílias. Vamos lá. O que que vai dar? Mudou isso aí, não era assim não, hein? Abriu uma janelinha, eu acho. Não sei por que que tá indo para outro lugar agora. Estranho. Mas a gente vai descobrindo as coisas jogando, né, galera? Sabe que teve uma atualização recentemente, né? Então. Nossa, precisava de tudo isso para abrir a janelinha que tinha antigamente. Que legal. Muito bem. Esse cara aqui vem para a família. Ok. Catarina se casou, já trocou de roupa de novo. Roupa de Halloween, cara. Que meleca. Mas enfim, o cara já veio pra casa, trouxe os 20 mil dele aqui. Ela tinha 51 mil, agora ela tem 71 mil. E vamos tomar bebidas agora, aproveitar a festa. Deixa eu ver. Como assim contratar? Pedir bebida. Ué. Foi dormir? Não acredito. Doce condimento, suco com gelo, chave de boca, toque tônico. Isso aqui é legal. Mano, acorda, cara. Vá, tem festa na sua casa. Que é isso? A festa já vai acabar já, né? Com certeza. Ela teve a manha de ir dormir. Não acredito nisso.
Vai, toma bebida, toma de novo. Toma de novo e toma de novo. Vamos tomar essa aqui, pá. E vamos tomar mais uma pra ficar doidona. É isso aí, bora lá. Enche a cara. Hoje é dia de casamento. Depois a gente vai pensar no que vai acontecer no resto da vida dela. Toma, minha filha, toma, toma. Tá aqui. Toma, toma. Bebe, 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 bebe. Vai, minha filha. Para de conversar. Essa menina é muito mole pra fazer bebidas, hein? Muito mole. Bom, ela sentou ali na piscina pra tomar um... pra tomar sua bebidinha. Vamos falar com ela aqui, ó. Drica Gamer. Apresentação amigável. Vem conversar com ela aqui, que ela tá sozinha, paradinha na porta de casa. Que é isso? Saudade de jogar na Drica Gamer também. Muito bem. Tomar bebidas, fazer sims, beijar. Como assim? Fazer sims, dançar ao mesmo tempo. Nem música tem nessa bagaça, cara. Não tem música. Sério. Essa festa aqui foi só assim... um pretexto pra ela se casar, galera. O cara tá aqui contando piadas. Esse cara é ruim de piada, Henrique Batista. Vamos tomar uma bebida. Eu quero esse casinho. Que é chá de casinho. Que? Como é que é o nome? Chá de asinhas, chá de casinha. Chá de asinhas apimentadas. Meu Deus do céu. E é cara, hein? 21 simoleons. Vai. Pede aí. Essa menina é muito mole pra fazer. Ela demora demais. Ó, já deu, já deu, já deu. Comer um bolo, comer bolo. Vem cá, minha filha. Você tá mal, né? Não é pra tá mal. Vai fazer xixi. Sai daí, menino. Vai, cara. Quem tá te segurando? Esse povo não sai da frente da porta do banheiro, né? Gente. Olha o ex dela passando aqui. Daniel Tarso. Que legal, hein? Ela não quer vir. Bugou. Vem pra cá. Festa em casa concluída, medalha de bronze. Não foi muito lá essas coisas, festa. Bom, mas também não era pra ser uma festa. Era só um pretexto mesmo pra chamar a galerinha aí pra ela se casar. Casamentinho meio tosco. Na próxima vez eu vou apertar lá no cara mesmo e vou falar assim, casar-se imediatamente. E pronto. Esse aí é o terceiro marido da Catarina Alves, hein? Terceiro. No próximo episódio a gente vai ver o que como é que vai ser aí pra gente dar fim nesse cara, tadinho. Mas é isso aí, faz parte, beleza? Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários e compartilhar o vídeo nas redes sociais, porque isso ajuda bastante na divulgação do canal. Agora eu vou arrumar a bagunça da festa aqui, que tá uma zorra total. Vou limpar a casa e todo mundo vai dormir, porque já é tarde, 2 horas e 52 minutos aí. Nossa senhora. Daniel Tarso tá aqui, rondando a casa. Ele deve estar muito pé da vida, porque ele gosta ainda da Catarina, né? Mas enfim, é isso. Um super beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.